boa noite, estamos ao vivo, direto do estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto, já com imagens do estádio. Daqui a pouco a bola rola para Botafogo e Noroeste, é a partida de volta das quartas de final da Copa Paulista de Futebol. No jogo de ida, fim de semana lá em Araraquara, o Botafogo venceu, 2-1. E agora só precisa de um empate para garantir vaga nas semifinais da competição. Ontem tivemos os dois primeiros classificados. A Portuguesa e o São Caetano já estão lá. São Caetano que eliminou nos pênaltis o 15 de Piracicaba. E a Portuguesa que venceu a Votuporanguense. Hoje saem os dois últimos semifinalistas. Aqui, Botafogo e Noroeste. E lá no ABC Paulista, São Bernardo Futebol Clube contra Sport Clube São Bernardo. As duas equipes entrando agora no gramado do estádio Santa Cruz. Valendo o cerimonial inicial desta partida. Cerimonial oficial da Federação Paulista de Futebol. Hoje um dia especial, um dia diferente. Além de vaga na semifinal da competição, é o reencontro da torcida do Botafogo com o seu clube. Torcedor voltando ao estádio depois de 598 dias. Muito mais de um ano e meio. O torcedor está com saudade deste clima, desta presença. A última vez a torcida no estádio foi na vitória contra o São Paulo no Paulistão do ano passado, lá em março de 2020. E depois de todos esses 598 dias, a torcida de volta para acompanhar o Botafogo disputando vaga na semifinal da Copa Paulista. Vamos acompanhar o hino nacional brasileiro. Essa foi a execução do hino nacional brasileiro aqui no estádio Santa Cruz. E vamos às escalações das duas equipes. Todos prontos, preparados para o confronto desta noite. Começando pelo time da casa, o Pantera, o tricolor de Ribeirão Preto. O Botafogo vem escalado com o goleiro número 1, Igor. Na defesa, o lateral direito é o número 2, o Rodrigo. 22 para Ian Vitor. Na zaga também, Diego Guerra, camisa número 3, o capitão da equipe do Botafogo. Fechando a defesa, na lateral esquerda, Pará, camisa meia dúzia. O Botafogo que joga com 3 homens no meio de campo. Camisa número 5 para o Caetano, 8 para Bolt e 7 para Emerson. Esse é o trio de meio campo da equipe botafoguense, que também tem um trio de ataque lá na frente, com a responsabilidade de fazer os gols. 14, Rafael Tavares. 11 para Dudu. E 27 para Ariel. Esse é o ataque do Botafogo, essa é a equipe do Botafogo, do técnico Samuel Dias. Vamos repetir rapidinho o Botafogo, então, com Igor, Rodrigo, Ian Vitor, Diego Guerra e Pará. Caetano, Bolt, Emerson, Rafael Tavares, Dudu e Ariel.
Já o Noroeste repete a mesma equipe da última partida. O Norusca de Bauru vem para campo com um para Pablo. O lateral direito é Carlinhos, camisa número 2, o capitão da equipe. Ainda na defesa, 3 para Maicon, 4 para Blade. E o lateral esquerdo, Denilton, camisa meia dúzia. No meio-campo do Norusca, 7 para Jonatas Paulista, 5 Rogério Maranhão, 8 John Egito. E o camisa número 10 é o João Lucas, autor do gol lá em Araraquara no fim de semana. No ataque, o Norusca tem 11, Vinícius Bala, e 9 para Alex Bruno. Essa é a equipe do técnico Luiz Carlos Martins. As duas equipes já no gramado, preparada para daqui a pouco começar este confronto que define mais um finalista da Copa Paulista de Futebol. E você acompanha ao vivo aqui na Ribeirão Web News com narração minha, Adriano Assis. E imagens de Tadeu Donizete. Direção de Rafael Viana, a Ribeirão News na Copa Paulista de Futebol. Aqui a arbitragem vai preparar para dar início à partida. Vamos à confirmação do quarteto. O árbitro é o Thiago Lourenço de Matos. Ele que tem como assistente número 1, Leandro Matos Feitosa. E assistente número 2 é a Veridiana Bisco. O quarto árbitro é o Gustavo Holanda de Souza. O árbitro vai fazer aqui o sinal. Um minuto de silêncio em homenagem às vítimas da Covid-19. Já sinalizou o árbitro, homenagem feita. Apita o árbitro, começa o jogo aqui no estádio Santa Cruz. 7 minutos de jogo. Lançamento rápido do Bolt para Ariel. Ele fez o lançamento, dominou, Ariel foi para escanteio. Vai vintar a bola na área do Botafogo. Foi autorizada a cobrança. Vai levantar a bola na área. Olha o Botafogo chegando com perigo. Escanteio vai ser cobrado. Olha o cruzamento. Afasta a zaga do Norusca. A sobra ainda é do Botafogo. Veio o chute do Dudu nas mãos do goleiro Pablo. Uma das novidades dessa semifinal é o VAR Light. É o árbitro de vídeo, assistente light aí, é uma estrutura diferente. A câmera fica aqui na beira do gramado, são apenas 4 câmeras para tentar pegar e ajudar a arbitragem na marcação de lance polêmico. Não funcionou lá em Araraquara, hein? Deu problemas técnicos lá, não funcionou. Vamos ver se precisar a arbitragem, se funciona aqui no estádio Santa Cruz. Avança o atacante botafoguense, vai pro mano a mano, vai para cima do Maicon, partiu Dudu, tá no mano a mano, girou. Abriu, bateu de perna direita, manda para fora. Chega de novo com perigo o Botafogo aos 25 minutos do primeiro tempo. Mandou o goleiro lá na linha. Autorizada a cobrança. Autorizou o árbitro. Vai a cobrança parar. É o Pará e o Pablo. Partiu, encheu o pé, bateu. Pega, Pablo! Pega, Pablo, a defesa, gol, escanteio. Perde um pênalti o Botafogo aqui no estádio Santa Cruz. Vai avançando o tricolor. Ariel dominou, fez um levantamento na área. Olha o Emerson de cabeça. Quase marca a equipe do Botafogo. O Rodrigo recebeu na intermediária, fez o cruzamento no segundo pau. Emerson apareceu de surpresa e cabeceou. E apagou aqui. Apagou o holofote, os refletores do lado esquerdo. Paralisa o jogo, a arbitragem. Tudo parado aqui. Acabou a luz aqui no estádio Santa Cruz. Tá tudo parado. Os refletores do lado esquerdo do campo apagaram. Estávamos com 7 minutos do segundo tempo. 0 a 0. As duas equipes aproveitam para se reidratar, conversar entre si. Tudo parado aqui. Sem sinal de acender os refletores do lado esquerdo do estádio Santa Cruz.
Já são seis minutos de paralisação. Já são seis minutos de jogo parado. Nem sinal do retorno. Vamos acompanhar a festa da torcida do Botafogo. É o torcedor comemorando a volta do estádio. É festa, é música, é batuque, é canto, acompanhe com a gente. Opa, temos sinal, temos esperança aqui no estádio Santa Cruz, ó. Acendeu uma. Tem que acender as outras agora pra gente poder voltar a jogar aqui. Arbitragem também aquecendo. Opa, já temos três, vamos acompanhar, vamos contando comigo aí. Vai voltando o refletor do estádio Santa Cruz. Lembrando que pelo regulamento, a arbitragem pode esperar 30 minutos. E aí depois pode dar mais 30 no máximo, e aí tem que decidir se o jogo volta ou se o jogo encerra. Vai voltar a bola. Autoriza o árbitro. Bola volta a rolar no estádio Santa Cruz. Igor manda o balão para frente. Faz o lançamento. Tentou Rafael Emerson. Emerson chegou nela. Roubou a bola. Foi na linha de fundo. Fez o cruzamento rasteiro. Pablo Sistic que defende. Olha o Pablo seu jogando errado. Deu de graça pro John. Bola pro Bruno Michel. Avançou o Bruno Michel. Chutou, defendeu o Pablo duas vezes. Soltou. Cavalheiro de gol. Perdeu! Perdeu! Hélio Paraíba! Chance incrível do Botafogo! Pablo defendeu duas vezes. Dividiu com Hélio Paraíba. E aí, caído. Sem goleiro, tentou marcar, mandou pra fora. Apita o árbitro! Fim de jogo no estádio Santa Cruz! Tá na semifinal, Botafogo! Tá classificado Pantera! Fim de jogo no estádio Santa Cruz, 0 Botafogo! 0 Noroeste! É o Pantera na semifinal da Copa Paulista de Futebol! Garante a classificação tricolor no seu reencontro com a torcida, na volta para casa do torcedor no estádio Santa Cruz. Então, como é que ficam as semifinais? São Bernardo Futebol Clube vai enfrentar o São Caetano e o Botafogo enfrenta a Portuguesa. São dois jogos, jogo de ida na casa do São Caetano e na casa da Portuguesa, foram as equipes de pior campanha até aqui. E o jogo de volta, São Bernardo em casa e o Botafogo em casa aqui no estádio Santa Cruz. Muito obrigado a você que nos acompanhou, você aí que mandou sua mensagem, que nos assistiu, compartilhou nossa transmissão, que acompanhou com a gente. Botafogo 0, Noroeste 0, Botafogo na semifinal da Copa Paulista de Futebol. Muito obrigado pela audiência. Nessa transmissão da Ribeirão Web News com narração minha, Adriano Assis. Imagens de Tadeu Donizete, direção de Rafael Viana, é a Copa Paulista de Futebol. Um abraço a todos e até a próxima!